meninos, tudo bem com vocês? Gente, tá fazendo um vídeo também. Olha, gente, que lindo. Ali também tem, acho que tem boi, não sei. Se eu ver, ele tá no colchete. Aí se eu ver, eu mostro pra vocês. Gente, nós tá aqui chegando na casa. Na roça, né? Na casa. Aí, eu vou mostrar pra vocês. Tem uns porquinhos ali. Eu vou mostrar pra vocês. Ó. Chegamos. E, gente, aqui tem essa estradinha aqui, ó. Estradinha não, é um trem de terra. E eu tô pensando em subir aqui pra mostrar pra vocês os porcos. Aí, eu vou... Peraí que eu vou tentar subir. Ai, ai. Ai, ai. Consegui. Ó, gente. Consegui subir. Gente, ó. A casa lá embaixo. A casa lá embaixo. E eu em cima do negócio. Só que ali tem um negocinho pra me descer. Acho que eu vou conseguir descer. Tô com muito medo mesmo. Porque eu tô só... A minha mãe tá ali dentro da casa. E eu tô sozinha. Ah, não. Aqui. Meu pai tá ali. E eu vou mostrar. Ai, pra vocês. Os porquinhos. Ai. Que susto, gente. Aí, gente, eu vou mostrar pra vocês. Meu pai e meu irmãozinho Thiago. Ah lá, gente. Peraí, dá pra ver? Não. Ah lá eles. Hã? Não sei. Olha, gente. Ó. Ai! Gente, os porcos. Eles é muito assustado. Olha lá eles. Eu tô com medo. Porque eles são muito assustados. Aí eu vou descer por aqui, ó. E aí, como é que tá o domingo? Vocês aqui na roça? Parado aqui, olhando as galinhas, descansando. Você dividir um pouco na roça, né? Boa demais, né? Olha, gente, as galinhas. Olha o Thiago, gente. Ele é um bom fazendeiro, hein? E aí? Ó, gente, eu vou usar esse topper pra ir no córrego. Não sei se nós vai. Eu acho que sim. Ó, aqui tem uns pés de laranja. Como é que... Esqueci. Eu esqueci o nome, tem hora que eu esqueço. Olha lá a casa. Oh, gente, tem a cerola. Misericórdia, Senhor. Muito obrigada. Ah, esse daqui tá ruim. Quem gosta de acerola?